Raimunda Maria da Conceição é o nome desta mulher. E ela está na porta da delegacia de flagrante. Sabe o que aconteceu? Hoje pela manhã, manhãzinha cedo, ali no Cantar do Galo, ela teve uma discussão com o companheiro dela. E aí teve ventilador pelo meio, teve pancada pelo meio. Ela chegou a ser agredida aqui na cabeça. Mas sabe o que ela está aqui? Está arrependida porque o companheiro dela está preso. Não, tá arrependida? Não, não é tanto arrependida. Eu só quero que ele saia da minha casa. Se ele já aprontou muito, eu não quero mais que ele more comigo. Não quer mais ele? Eu não quero mais ele. Olhe bem ali, como é o nome dele? Francisco. Francisco do quê? Da Conceição de Carvalho. Hoje olhe bem para ele e diga, Francisco da Conceição, não te quero mais. Olha ali, olha ali. Francisco da Conceição de Carvalho, eu não te quero mais. Eu só quero que tu saia da minha casa e deixa eu e meu filho em paz, só isso. Esse filho é dele? É, não. Quando você se juntou com ele, já tinha esse menino? Ele tem 27 anos, só que ele... Quem, teu filho? Sim. E ele tem quantos, o Francisco Conceição? Ele tem 26 anos. Interessante que o nome dele também é Conceição. O dela é Raimunda Conceição. E agora ela quer deixar o Francisco da Conceição. E o seu menino o que tem? É que meu menino, que ele tem sistema nervoso, que ele é hipertenso, ele, né? Ele largou a mão em você? Foi, ele largou a mão em mim. Aí eu peguei, aí o ventilador quebrou lá, tá tudo uma bagunça lá. Só que eu... Eles estão querendo prender ele de novo, eu não quero mais prender ele para deixar para livrar de confusão. Não quero. Só quero... A senhora quer que ele saia da sua vida? Eu só quero que ele saia da minha vida e pronto. Então, Francisco da Conceição, a Raimunda da Conceição não quer mais você. Tá aqui ela dizendo que não quer mais você. E ela vai-se embora e é comigo. Vamos embora, Raimundinha! Porque o Francisco da Conceição já era. Ele não quer, ela não quer mais. A história desta mulher que não quer mais o companheiro depois de ser agredida pelo mesmo na lente. Então na tela da TV Antena.